já funcionamos ela, viu? Precisa arrumar um nome pra ela, né? Precisa arrumar um nome. Será que a galera vai ajudar nós a escolher um nome pra ela? Tá indo aqui por baixo, assim. Meu menino. Agora a pergunta que não quer se calar, você vai ir ou não vai ir? Agora vai ter mais novidade, né? É, mas calma que daqui a pouquinho vai ter a do Elcio. Vocês querem escutar o ronco do barulho? Ha! Quer, né? Não, não quer não. Motorzinho do dentista? Motorzinho do dentista. Esse aí eu usei pra fazer esse aqui, ó. Pra quem tava agoniado, vocês vão ver como que tá ficando a Super V8. Então, fica até o final do vídeo, que eu garanto pra vocês, vai valer a pena. Então, vamos embora pro vídeo. Fala, Wilson. Fala, Estevam, tá bom? Show de bola, e aí? Já? Mexendo na V8ona aqui, rapaz? É, já funcionamos ela, viu? É, a galera ontem ficou até agoniada, falando, meu Deus do céu, o que que o Wilson tá fazendo com esse rolo de fio no pescoço, rapaz? É, vai ela. Vocês veem o barulho. Não, o pessoal achando que isso ia demorar a vida pra você conseguir ligar ela, rapaz. Agora a gente vai acertando, né? Desenrolou o quebra-cabeça, então. Pô, desenrolou. Já ligamos ela, né? Aí sim, hein? Aí, galerinha, ó. Bichão no jeito. Agora nós vamos fazer umas perfumarias nela, né? Opa! Logo, logo vai estar diferentona ela também, né, Wilson? Vai. Vai estar mais pitbullzona? Vai. Vai ficar bonito também. Olha aí, galera, deixa nos comentários aí. Tá, vai, mas tá bom. E viu, falar pro seu negócio, nós não conversou disso aí ainda. E o nome dessa, ela tem nome já? Aí, galera, eu tô tirando a válvula, porque essas válvulas aqui, ó, elas travam, né? Esse é de temperatura? É. Aí agora eu vou já colocar ela aqui de novo. E o nome da bichona? Essa aqui? É. Rapaz, né? Precisa arrumar um nome pra ela, né? Precisa arrumar um nome. Será que a galera vai ajudar nós a escolher um nome pra ela? Que ela não vai ser vermelhona, né? Vai ser azul. Vai ser azul essa aqui, galera. Então daqui a pouco vocês vão ver. O povo fala assim, ah, mas isso aí só é as caminhonetes são azul e cinza. Não, não é. Ah, mas é a tendência da moda, né? Nós tá indo na tendência, né? Você não vê aí as Lamborghini, as McLaren, Azuzona. Então. Cinza. O cinzão bonito, né? W Calil, ela... Segue a tendência, né, Wilson? Segue a tendência da moda, né? Olha, os homens perfumados mesmo, hein? Rapaz, o negócio é doideira. Rapaz, ontem nós ficamos até umas 11 horas da noite. É, o Calil tava falando pra mim, rapaz. Olha lá, ó, tem a pizza lá, galera. Ó. E o doido veio aí dar um jeito no trem. O doido veio ajudar nós aí. E aí quando é, quando três, uma pessoa só é bom, duas é melhor e três é excelente. Olha que bom. Três cabeças pensando. É melhor que uma, né? Ah, uma só o cara fica doido, né? Ih, rapaz, mas olha. É, dá pra cara, tá surpreendendo, hein, ó. Adaptação do motor, a galera acompanhou fazendo... A adaptação aqui dele certinho, Seco Demir remando aí. Não é fácil não, gente. Mas falar pra você, sofreu menos que o da Porsche, hein? Foi menos trabalhoso, né? Ah, é tudo igual, viu? Não, eu tô falando assim, em tempo, até assim, que, pra ajeitar, pra fazer. É que aquele lá também é maior, né, o bloco daquele lá. É maior, né? Mas rapaz, olha, ficou bonito, hein? Olha só isso aqui, galera. Deixa nos comentários aí, ó. É, não, ficou bom. As braçadeirinhas bonitas, olha só, galera. É. Agora vai perfumando, né, Wilson? Vou
Você vai embelezando o bicho, né? Ó. Então, pessoalzinho, ajuda a gente aí. Vai pensando no nome pra bichona aqui. Pra F100V8. Remy. Vai ser azulona. Ó o Calil aí. E aí, Calil? Finalizando a boiadeirona agora pra entregar? Vamos travar ela agora, né? Se Deus quiser, segunda-feira ela tá indo embora. E seu pai falou que já deram uma funcionada na bichona aqui ontem. Bonito o ronco dela, Calil? Já, ontem à noite nós já deixou ela... Ela roncando, hein? É assim, Calil? Não, não, eu vai... já fazia vindo por baixo. Por baixo aonde? Tá, saindo aqui por baixo, assim. Ah, ah, meu menino. Meu menino, é fera, é aqui. Pensa. Ó. Aí sim, hein? Baixa, ele prende ela aí depois. Aqui eu posso dar um quartinho, né, Calil? Uma curva, não, nem precisa. Não, dá um quartinho aqui, ó, pra ela entrar, ó. Vê? Então eu vou dar um quartinho aqui, ó. Mais uma. Filtrão, hein? Vou pegar a faca. Vai, aqui tá difícil. E esse suportinho aqui, do que é? Do filtro, segurar ele aqui. Ah, ele, ah, ele sobe, ele é o bracinho. É. Vai passar aqui. E viu, dá uma embelezada essas pecinhas cromadas, né, Calil? Dá. Ó o super aí. Show. Super show? Super show. É, Camboriú, vai ter uma V8ona lá, hein? Uma V8ona, uma 6 em linha. Trabalho pra mais de metro. Trabalho pra mais de metro. Tem gente que vai ter Marta Rocha Vermelha, tá querendo, tá dizendo que vai querer descer com nós também, o Henrique. Fica chique também, né, Calil? O gordinho vai também? Uma pergunta que não quer calar. Vamos ver. Vai ver nada, filho. Você já não foi ano passado nem retrasado. Esse ano você vai ter que ir? O povo pergunta, sei lá. Fala, cadê o gordinho, aquele cachorro do mato? A mulher dele não deixa, aí já vou ali. Xiii! Só se ele for junto, tá, só se ela for. Esses meninos, ó. Por isso que eu falo, quando o cara é galã, é bonitão, as mulheres ficam com ciúme, né? Não deixa sair, né? Agora, gente, aqui é tudo... Estrangulado? Estrangulado. Vê, Amanda nem liga quando eu, a sua mulher também nem liga quando fala assim, ah, eu e o Wilson vai viajar, vai pra não sei onde, vai com Deus. Vai com Deus, que... Dá até graças a Deus que não vai estar enchendo o saco deles. Já a Kézia não deixa o Calil ir sozinho, não, né? Galã? É do zóio azul. Os olhos pelados, né? Fala, né? O gordinho não pode. Cachorro nunca vai. É louco. Aí chega no fim, na hora dos 48 segundos do tempo, arrepia a carreira. Ai, esse é cachorrão, velho. Ah, gordinho, o Cid do Rush Truck lá mandou um abraço pra você. Ô, Cid, um abração, hein? Tamo junto. E misturado. Ui! Cuidado com o Cid, hein? Ele agora leva você embora, ele vai. Agora eu pergunto que não quer se calar, você vai ir ou não vai ir? Vai. Vai. Ó, tá gravado, tá, né? Tá gravado que ele vai. Tá gravado. Vai ter que ir. Mas vai tomar madeirada. Xiii! Vai fazer igual quando os caras vão fazer batismo do jiu-jitsu. Você vai passar no corredor e vai tomar fachada. Se ele não for, já fica gravado aí. Ele vai ter que pagar 2 meses de churrasco pra nós. Todo fim de semana. Todo fim de semana e sexta-feira. E lanche e também. Vai ter que mandar um lanche pra nós de graça. Lanche pra cada um. Já por semana. Então você já ganhou o churrasco. Vai ser quanto o churrasco? Não, vai ser todo fim de semana, 2 meses. Ele vai ter que pagar. Agora esse lascou. Tira esse celular dali. Me mandou. Então vai ter 2 meses de churrasco, gordinho. Ih, gordinho, ó. É difícil, hein? Esse churrasco sai. Vai.
Aí, ó. Isso aí. Ah, então você já deu até a sua votação. Você sabe que o gordinho nem vai, né, meus? Vai ter que pagar churrasco. Olha lá. Ó. Às vezes ele vai, né? Ah, não. Mexeu no bolso, é capaz de ir mesmo agora. É assim. Ano passado ele também falou. Falou? Olha lá, galera, vou mostrar pra vocês aqui, aproveitar também, mostrar a boiadeirona, como que tá ficando. No sol, ó. Talento final, gordito? Talento final. Coisa boa, rapaz. Isso é hora boa, né, gordinho? É a hora, né? Ó. Isso é a super hora. E é o que eu tava falando pro Wilson lá, ó. O povo fala assim, mas vocês fazem só a caminhonete cinza, azul, mas olha que cinza, né, gordinho? Então, não, mas agora vai ter mais novidade, né? É, mas calma que daqui a pouquinho vai ter a do Elcio, vai ter a do Elvis, o super vermelhão, monstro. E aí, então? Ixi, vai ter vários vermelhos aí, branco também. Preto. Preto também. Vai ter bastante coisa aí, galera. Fiquem ligados aí. Pra que a galera não perder, então, já que tem que ficar ligado, como que faz, gordinho? Simples, é se inscrever no canal, galera. Se inscreve, ativa o sininho lá, ó. Compartilhem, comentem, pra nós crescer. Vocês estão sempre vendo nós aí na telinha. Aí. E crescer junto com a gente, né? Exatamente. Vem acompanhando os projetos, vai vendo essas coisas maravilhosas aqui, ó. Isso. Que olha, ó a diferença, pra quem acompanhou desde o começo, quando a gente fez a boiadeira, que foi pro Custom Show ano passado, ó, os vidros já mudou tudo, já. Vidro colado agora, ficou mais bonita ainda, ela já era bonita, ficou mais bonita ainda, né, gordinho? Isso, deu um toquinho final nela. Verdade. Deu um trabalhinho, mas tá aí, pra galerinha ver. Apreciar. Aprecie sem moderação, né, gordinho? Sem moderação. É, galerinha, ó. Então daqui a pouquinho tá ali o gordinho tão finalizando aqui, ó. Polimento final pra entrega dela. Afinal de contas, demorou mais um pouquinho a entrega, pois a gente fez aí, ó, a troca dos vidros. Deu uma embelezada a mais nela pra ela ficar nesse patamar aqui que vocês estão acompanhando, ó. Deixa nos comentários aí o que vocês estão achando da Ford F100 boiadeira. Aqui, ó. Tá chegando de líder, hein? E o gordinho tava mandando aquele talento, aquele carinho especial nela, pra ficar mais bonita ainda, galerinha. Vamos que vamos. Se liga na WK Lil, oficina raiz do Brasil. Já já a gente volta na vermelhona lá, pra ver como que tá ficando a ligação do V8ão. Já. E já deixa o nome, hein? Já coloca o nome aí, deixa sua sugestão. Na V8ona lá, ó, vai ser azul. O azul, depois vocês vão ver o azul que é, né, gordinho? Será que eles vão gostar do azul? Que vão. Esse azul é espetacular. Super azul. Renomada. Mas não vai ficar falando muito, senão nós não aguenta. É, senão vai falar que... Não é dar spoiler. Só aguardem. Aguarde e confira. Aguarde e confira. É isso aí. O painelzão já tá no lugar aqui, rapaz, ó. Olha aí, galera, a mangueira já. Tá indo, cara? Não. É osso, hein? É nada, eu botei um azul tão fácil. Verdade. Ela vai ter que pegar e fazer o seguinte, quer ver? Assim, deixa eu fazer. É. Tira essa fora, se quer. Põe só a borracha primeiro. Deixa eu ver.
tem que ficar pra dentro, não pode sair pra fora assim. Por quê? Pra ficar bonito. Tá bom, Tami, mas não tá perto não. Bom? É que tem a borracha que veda aí também, né? Garoto, ó. Já tô, já deu um. Um outro tchan, né? Já deu um tchanzinho? Ô louco. Já roncou bonito, hein, seu? Ah, eu tô até agoniado pra ver esse negócio funcionando. Também não. Agora é a hora. Que é difícil. Já virou poca beber água. Agora é a. Legal, hein? Aí, ó. Não rela nas polias nem nada. Não. Fica longe da hélice também. Ah, dá certinho, hein, Calil? Arrumar ela aqui. É. Com um pisilho e já era. E viu, vai ficar bem cleanzão. Você vai fazer aqui o tampa do cofre? Deixa eu pôr aqui embaixo, eu vou pôr água, cara. Olha só. Danilo. Oi. Vai ter que pôr embaixo primeiro. Arranca a mangueira aí. Então, mas você vai ter que dar um corte mais ali no chassi. Não vai passar a mangueira. Mais um corte, né? Não é fácil não, né, Estevam? Ah, mas tá ficando bom, hein? Tá. Você é doido, rapaz. Ó. Ficando ótimo. Ficando show de boliche. Rapaz, tem uma engenharia aqui, viu? Hein? Então, rapaz. Não é brinquedo não, hein, Wilson? Pensa que é chegar e... Só plugar e pau. Não, tem engenharia nesse aqui, viu? Engenharia por trás disso aqui que não é fácil não, moço. Vou aumentar aí o vão. Depois tem que fazer uns reforços, né? Sim.
Mas vou falar, vai ficar show de bola. Vocês querem escutar o ronco do barulho? Ha! Quer, né? Não, não quer não. Daqui a pouco nós vamos escutar o ronco do bichinho. Você tá maluco? Hã? Ah, já faz. Olha aqui, galera, ó. Chega até suar. Rapaz. Hã? É, mas tem que. Mas sua também, porque você tá com a jaquetona não aí, é, né? É, não, é sua mesmo. Mas tá calor pra caramba hoje também. Aí, ó. Isso é bom demais, meu. Aí. Eu tenho certeza que não põe. Agora ficou espação lá, ó. Quase chegando. Quase. Aí, garoto, entrou. Ó, ficou bom, hein? Aí, ó. Pronto, você viu a abraçadeira. Ficou bom? Só prender aí agora, Wilson. Aí, ó. Tá no jeito. Eu tô com o dedo aqui só pra não correr. Pra não sair daqui. Ficou bom? Rapaz, olha ali por cima ali, ó. Foi. O filé, ó. Ó, mangueira não. Ficou com espaço. Ficou com espaço. Não tá chegando no chassi ali, não. Ó. Ficou bala. Manda colocar mais arroz no fogo lá, Estevão. O Pablão tá na área aí. É. Fala, Pablão! E aí? De boa, Estevão? Você tá bom, meu querido? Beleza? Tô de boa, mano. Show de bola. E aí, galera, o Pablo veio fazer um pit strike aí, ó. Ó, se você tiver precisando fazer um pit strike numa caminhonete antiga, ó. Nós vamos deixar o Insta dele aqui. O contato. Fechou. E ó, aí domina também. É, o bicho ele vai tá. Tenta. O bicho ele tá agora, ele tá. Tô aprendendo. Como que você escreveu essa semana? Saindo da zona de conforto, fazendo até no digital agora, né, mano? Digital agora. Vai pro
pra dominar, né? Fazer umas peitas. Oh. Dá pra fazer, dá pra brincar. Ah, então vamos ver então se ele vai desenvolver umas artes loucas pra nós fazer as camisetas, né? Com certeza, né? Will. Demorou. Agora mexeu no ego do meninão. Eu topo, fechou. Você topa? Então show de bola. Só vai bolar a ideia. Então você já vai pensar, né, o que dá pra fazer numa arte em cima de um negocinho desse aqui, assim, ó. Motorzinho do dentista? Motorzinho do dentista. Esse aí eu usei pra fazer esse aqui, ó. Manda um abraço pro Nai, então, aí, ó. Foi ele mesmo que fez, arrancou uns quatro, cara. Quase matou eu. Ô, louco, Nai, vai deixar o papo banguelo, velho? Um abraço aí, meu irmão. Tamo junto. Nossa, foi sinistro. E o Nai gosta desses motorzinhos aí também, né, Pablo? Ah, ele tem uns lá. Ele tem, né? É. Tem umas CG125 lá. Uma Pop 100. Uma Pop 100, aquelas bicicletas motorizadas. Viu, eu acho, sabe? Que se nós dois montar na Pop 100, ela quebra no meio, velho. Acho que só se eu montar, ela já não sai do lugar, né? Se você montar, então... Não, mas imagina que cena, os dois andando... Não vai andar, velho. Pequenininho, né? Não, não anda. Estranho, né? Não. Ah, não sei, acho que não combina, não, né? Não combina. Tem que ser pelo menos uma 125 pra ficar ajeitado, eu acho. Tá acompanhando nós lá, Pablo? Com certeza. Só doideira. Homem é doido, Pablo? Fala aí. Um pouquinho só. Só um pouquinho. Não é nada, não sei se... logo, eu acho que logo vai dar uma trovoada, levanta, sabe? O Frankenstein, essas coisas assim. O homem é meio sinistro mesmo. Dá medo. É doido, mano. Ah, um pouquinho. Mas dá pro gasto, né? É. Vamos falar um negócio pra você. Enquanto ontem eles não fizeram funcionar esse motor aqui, os homens não foram dormir, rapaz. Não foi dormir? Pô, louco, madrugou então. Foi até umas 11 horas aí ontem. Aí, ó, abastecimento raiz no balde. E daqui a pouco vamos pregar... Meter tinta naquela porta lá. Meter tinta, bora. Mas não, vamos fazer o trem funcionar aqui daqui a pouco. Ah, não, esse aí eu quero acompanhar. Primeiro eu tô dando uma olhada aí, matando a curiosidade. Cabe água no bicho, hein? Ela tá com um pouco de ar no sistema, né? Ó, a bolha. É, mas já deu bastante água, hein, Estevam? Você já colocou o quê? Indo pro terceiro balde desse já? Não. Segundo. Bastante água. É, mas já tá bom de água, né? Agora que já foi, né? Já ligou as mangueiras de retorno aí, ó. Agora. Não, olha. Vaza tudo. Aí. Meu pai amado. Foi de muita luta, né? Travou. É, agora foi. É, vamos tirar esses caras daqui. Ó. Esse aqui é do... Cadê o... O fio de ar. Intake, ó. É, rapaz. Tudo intakeado aqui. O bracinho aqui, ó. Segurar ele, né?
apertar aqui, ó. Ô, louco. Você é louco, hein, Calil? Você tá maluco, que ronco, velho. Arrepiou. Prepara, galera. A brutona. Deixa nos comentários aí o que vocês acharam do 6.1 em funcionamento. Fala pra nós! É, sorte a voz, galera, sorte a voz! Ficou bom agora, hein? Você tá maluco, rapaz! Mas também tem a... Tem parte a, boa, né? As glórias. As glórias no final, né? Então, tamo aí, ó. Já funcionamos o motorzão. O mais difícil é funcionar, né? É verdade. Logo não é fosse pouco cantar pneu. É, não vai fazer o bicho gritar. Então, galera, ó. O Marco já vai ver no Instagram, né, Marco? Ah, eu vou mandar pra ele. É isso aí, então, vou galera. Vou deixar ele doido lá. E hoje tem mais. Vou trabalhar nela mais ainda, ó. Já colocamos, ó, uma mangueirinha cromadinha aqui, ó. Pra ficar top, ó. As braçadeirinhas cromadinhas, bonita. Rapaz, dá trabalho, mas fica bom, hein? Mas então me fala uma coisa. Como que faz pra galera chegar de líder com o super monstro aqui? Pra chegar de líder, gente, tem que ir lá, se inscrever no canal, porque, gente, a gente mostra ao vivo, mostra a dificuldade, mostra tudo. O pessoal não viu ontem o rolo de fio que tava isso aí? A gente mostra tudo. Agora a pessoa vai lá, não dá aquele like pra nós. Não inscreve no nosso canal aí. Não se inscreve. Viu? E sabe o que, é que eu falo um negócio pra você? As estatísticas do nosso canal tem mais de 50% do povo que assiste não é inscrito, rapaz. Então, rapaz, já pensou se esse povo se inscrever? Não, já. Vai, não, sobe. Não, porque um dia ela tá pendurando a placa do YouTube. Com 100 aqui, mil. Ó. E eu penduro ela aqui, viu? Não pensa que vai ficar em escritório, não. Não, vai ficar aqui no vai ficar oficina. Aqui, ó. Vou esconder ela. Ah, vai. Gostou do barulho da caminhonete? Bom. E olha lá se eu não dar ela depois pros outros. Não, né? Não, essa não vai dar, essa não. Essa eu escondo. Essa não vai dar porque foi muita luta pra chegar no 100 mil. Muita luta pra chegar nela. Então, galera, ó. Já tá roncando bonito o motorzão. Rapaz. E, ó. Tá feliz? Ah, é uma satisfação, né? Você vê o resultado, né? Ganhando vida, né, Wilson? Gente, ontem nós ficamos aqui até de noite, quebrando a cabeça. Olha lá o outro aí, olha lá. Vamos lá, vamos lá. Rapaz, só V8 agora, hein? Só V8 bruto. É. Olha o gordinho. Gostou do barulho da bicha, gordinho? Ah, essa daí ronca. Até arrepiou, rapaz. Você é louco. Essa aqui é V8, mas é de criança. Qual? Esse. É V8 de nenenzinho. De criança ainda. E aquele ali? É, o cara vem aqui. Aquele é V8 pro bigodudo. Tem que ter barba na cara. Aquele lá é o pai dele. Aquele lá é o pai dele. Bom, galera, e é o prometido tá mais perto do que vocês imaginam. Da ação? Da ação. O pessoal já tava perguntando antes, cadê o Fuscão? Cadê o Fuscão? Calma, que agora eu já tô quase lá. É isso? Daqui, acho que uma semana, mais ou menos, já estão aí. Oh. Chegando de líder? Chegando de líder. E aí eu quero ver quem que vai chegar de líder que vai levar esse Fusca pra casa. Então tá bom. Pra mim pagar o Calil tá me cobrando. O Calil é assim, ele vende, mas ele cobra. Mas tá certo, né, Calil? Senão lascou, rapaz.
Caluzão, vamos finalizar aqui o videozão então da, da F100 Zona aqui. Eu e seu pai já falou pra galera deixar nos comentários aí o nome pra ela, porque nós não colocamos nome nela ainda, né? Ela vai ser o quê, Calil? Hã? É, o seu pai já deu o spoiler que ela vai ser a Zulona. É, agora não vai ser a Capitão América 2? Vamos fazer o Super os peitos agora, né? Vamos adaptar o filtro certinho. Esse filtro aqui, Calil, nós vamos fazer um steak novo, né? E sair ele aqui embaixo, como nós tava falando, né? Aí sai com ele aqui assim, ó. É, vou ter que chamar um menino lá que faz. É, galera, essa caminhonete eu vou te falar, vai ficar louco, hein? Você vai fazer aquele de inox aqui em cima? É. Vixe, aí vai ficar bucho. Isso aqui vai pintar tudo da mesma cor do carro, cara? Caralho, aqui é pintar uma peça, né? É, vamos pôr ela pra ver? Vai pega ela lá. Vai dar um acabamento aí já. O Calil fica doidinho, viu, galera? Ele gosta, menininho, viu? Hein? O Calil gosta, né? Ah, gosta. Ah, eu vou o povo morcego, rapaz, trabalha no escuro. Olha a bichona não, agora acesa, olha que bonito. Gente, essa caminhonetinha vai ficar louca, hein? Não, a galera já vai ficar desacreditada. Ontem o rolo de fio que tava, hoje o negócio já gritando. Olha isso aí, ó. Olha como muda. Olha como mudou já, ó. Mudou a cara dela, hein, cara? Isso é meio bruto, né? Ah, super bruto. Ah, não, é que ele tá pegando aqui, ó. Não tava. Pera aí. Rapaz, ficou show de bola, hein, Calil? Ó. Olha essa peça. É que aqui ela pega aqui, Calil. Aí daqui já vai sair uma nova. Até aqui, tampando tudo. Vai sair aonde, Calil? Tem essa altura aqui. Rapaz, mas vai ficar louca demais, Calil. Ainda. Hein? Vai ficar o motor só, né? Nossa, santo pai. Vai ficar show de bola, hein? Show de boliche, então? Show de boliche. Então é isso aí. E ó... Qual que vai ser a palavra do dia hoje aqui em cima do F100 Zona V8? Como que eu falei ontem a palavra que a turma achou graça? Piruleto. Não, então, ó, galera, vocês têm, quando vocês chegar no lugar, no evento, vocês têm que chegar piruleto. Chegar piruleto, chega contente, chega um cara piruleto. Então a palavra do dia vai ser contente. Contente. Então é isso aí, galera, ó. Fica contente todo dia porque a vida da gente, ela passa tão rápida. Verdade. Olha, a semana você não vê o mês. Então, gente, vamos... Ter alegria e ser contente. É, ser contente, né? Então, show de bola. É igual ontem fui abastecer a caminhonete, a V8ona. A Raptor? Chega lá, o cara meteu o diesel no tanque. Santo aí eu saí, pai. Saí, dei uma voltinha com ela, já voltei. Tirei o tanque, não fiquei bravo, ficou filé de novo. Já colocou combustível, já limpei, limpou o boa. Tanque e ficou bom. E ontem eu vou te falar, nem dormi de noite. Um cheirão de gasolina, rapaz. Ah, mas também, né? E ficou piruleto, porque não dormia. Então... Mas hoje tá contente. Ah, rapaz, eu já tava contente ontem. Imagine hoje, então. Ah, aqui, ó, teve até... Se é porque foi ele, porque se fosse nós... Galera, teve até pizza ontem, ó. É... Ontem nós ficou aqui, eu falei, não, nós temos. Calil que fazer... falou que vocês ficaram até 11 horas aí. Até 11 horas, mas fez funcionar. Então é isso aí. Show de bola então, Wilson. Show de bola, valeu. Valeu. Se liga na W Calil. Oficina Raiz do Brasil. E pra galera chegar de líder, cação do Fuscão, Amanda. Então, galera, ó, mais uma semana aí, vocês vão começar a chegar de líder. Pra chegar de líder é só, sei lá, ó, comprar e aí, ó, só correr pro braço. E daqui a pouco vai ter um... Garagem nova do Fuscão, né? Garagem nova do Fuscão. E aí nós vamos entregar em mãos aí, ó. E vamos gravar um videozão. Vamos até a sua cidade. Não importa onde vai sair. Nós é vamos aí. Até a cidade. Então show de bola. Então é valeu, Amandinha. Tamo junto. Galerinha. Valeu, Wilson. Show de boliche? Tô no celular. Show de boliche. Olha lá, ele vai em outro planeta que ele tá no celular. Show de boliche, tem que ver, tem hora, né? A gente tem que ver as mensagens dos amigos, né? Mas só pra finalizar, a galera viu o Pablão, vamos só mostrar o que, que ele tá aprontando. Rapaz, lá, Wilson. O Pablo, ele tá... desenvolvendo a arte aqui da porta, né? Fala, Pablo. E aí? Olha o Pablão aí. Ó, o Pablo, galera, ó, é pra quem não sabe, galera, esse caminhonete aqui é do Mário, né?
E o Mário, ele é... Piloto de avião. Piloto de avião, daqueles aviãozinhos de brinquedo de final de semana, né? É, sim. Aqueles que dá 100 metros de comprimento. E aí ele, como nós estamos, vamos fazer, repaginar ali, a caminhonete dele, né? Fazer uma página. Aviotona no Mustang. É. E aí o Pablo já tá fazendo a... Tá fazendo o decalque aqui do desenho, né? Isso. E daqui a pouco a galera vai ver o que que vai aprontar aqui nessa então arte aqui, né, ele vai, né, fazer um desenho muito, muito louco, hein, velho? Vai ficar, Pablo? Vai ficar foda, hein? Vai combinar com a caminhonete, Pablão, hein? Esse Pablão aqui, boa, eu vou te falar, ele é o filho mais velho que eu tenho. Mais velho? Olá, Pablo. Olá. Não, quantos anos você tem, Pablo? Pablo? Eu tenho 26, pô. Não, então mais velho é a Amanda ainda. Não, peraí, a Amanda é mais velha e ele... Não. Ele tá depois do Calil, que o Calil é mais novo. Não, ele tá no meio. Ele tá no meio. Então, gente, a gente considera o Pablo como um filho, né? Porque a gente tem um carinho muito grande por ele, né? Verdade. Porque não é assim por causa de um desenho, por causa de um serviço, mas tem uma história atrás disso aí. Super história. Uma hora, né, nós, Pablo, vamos contar a história aí. Ela vai contar essa história pra vocês. Vamos preparar essa história. Essa história. Então daqui a pouquinho nós vamos mostrar como que ficou o desenho. E é show de bola. Show de boliche, né, Pablo? Valeu então, Wilson. Valeu. Tamo junto. Agora, Pablo, agora é boa pra não almoçar. Valeu, Mandinha. Aí, ó, tô contente. Hora boa, né, Pablo? Ó, tá até pra ver as medidas. Quanto que vai aumentar aqui. Oi, Steve, mandar também um abraço lá pro Zebão, né? Zebão! Meu amigo, o Zebão. Zebão. Zebão é lá de Leme. De Leme. Ô, oh, meu truta aqui. Mandar um abraço também pro Toninho, pro o Nai. O Nai, né? Pro Thomas. Manda um abraço pra galera pro lá Thomas. Do Fusclassic, que fala. Olha, e um abraço galera pro curte. Fusclassic. Fusclassic. Olha, é muito chique demais, Fusclassic. É. É o nosso lá dos Volkswagen, olha, cara. Olha, Fusclassic, né? Aí galera, sim, do AutoZona é também, é outro grupo nosso, rapaz, de Leme. Isso aí é meio loucura, velho. Lá nós conhecemos todo mundo. Então é isso aí, galera. Show de bola. Valeu. É isso aí. Mas então é isso aí, galera. Pessoal, muito obrigado por quem acompanhou mais esse vídeo. Ó, vocês ficaram aqui, ó. Com a Super V8. Então, gente, deixa nos comentários aí como que vai ser o nome dela. Lembrando que ela vai ser a Zuzona. Então já deixa aí no comentário o nome que vai ser a Super Picape, a Super F100. E vem com a gente que é só alegria. Ó, tô deixando aqui mais um link, o próximo vídeo. Então se liga na WKLI, Oficina Raiz do Brasil, pra você chegar de líder. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação e vem com a gente que é só sucesso. Muito obrigado por quem acompanhou mais esse vídeo. E até a próxima, galera. E já sabe, né? Segue o líder. Valeu!